Olha, girando a informação, gente, olha só. Um assunto que sempre rende é falar do Silvio Santos. E por que que ele não volta para a televisão? Silvio, que está aí com seus 92, indo para 93 anos de idade. O que que as filhas do Silvio dizem sobre o afastamento do pai? O Silvio Santos pisou no SBT pela última vez em setembro do ano passado, portanto há um ano, para as gravações do seu programa. Desde então, o apresentador não deu mais as caras no canal e tem levantado rumores de uma possível aposentadoria. Não existe uma previsão de retorno. A família do apresentador e o SBT são questionados com frequência sobre uma possível data de retorno do Silvio. Em junho, Silvia Abravanel, filha de Silvio Santos, marcou uma presença em um leilão no Instituto Neymar, em São Paulo, e não deixou de falar do seu pai. Em entrevista à Splash, a apresentadora foi indagada sobre o estado de saúde do homem do baú pelo sumiço da TV e afirmou que o pai dela está bem e com saúde. Ela fez mistério sobre um possível retorno, mas afirmou que o pai curtiu a homenagem que o SBT fez de celebração dos 60 anos do programa Silvio Santos. Ela disse que ele deu risada e se emocionou. Nem mesmo a homenagem de 60 anos feita pelo SBT ao programa Silvio Santos foi capaz de tirar o apresentador dos Estados Unidos. A Splash, Patricia Abravanel, relatou que a festa foi feita escondida do pai para evitar que ele vetasse a celebração. Diante da repercussão do vídeo com elogios e mensagens de carinhos, os fãs do apresentador retomaram os questionamentos sobre quando ele voltaria a comandar o programa dele no SBT. Splash procurou o SBT para saber se existe uma previsão de retorno de Silvio Santos ao seu programa ou afastamento, e se esse afastamento pode ser um plano para a confirmação da aposentadoria. Mas aqui não tem o fechamento dessa história, Lelê, mas eu imagino que Silvio então não respondeu, a equipe do SBT no caso não tenha respondido ali o que aconteceu aí nessa procurada de Splash, é o que eu imagino. Ô Leão, mas a gente já sabe detalhes, né, dos bastidores, de que o Silvio teve algumas dificuldades, né, no ano passado, quando ele foi gravar em setembro, né? Parece que isso me passou uma pessoa da equipe do programa, que num determinado momento ele teria percebido que ele não estava lembrando a sequência, porque ele gravava, ele tinha muito clara, inclusive ele ficava ali brincando com a Vitória, e ele sabia tudo que vinha na sequência, porque o programa Silvio Santos são quadros, são programas separados, né? E ele fazia essa emenda com muita facilidade, com muita tranquilidade, e que ele percebeu que ele não estava lembrando a sequência, estava com dificuldade e falou, não venho mais. Acho que não está legal isso, não lembrar e tal. O Silvio sempre foi uma pessoa muito verdadeira. Um outro detalhe é que muitas vezes ele marcava a gravação às terças e quintas, e às vezes até aos sábados, né? E que ele gravava em partes do programa, né? E ele marcava, ia até a emissora, chegava lá e dizia, não vou gravar, não estou bem hoje, estou com gripe, ou, né? De algum motivo ele não gravava. Ou então está faltando alguma coisa, eu não vou gravar. Então. E desde então ele nunca mais apareceu na emissora, né? Então isso deixa uma interrogação enorme na cabeça da gente. E uma outra coisa que me deixa mais intrigado é que elas sempre mostram fotos do Silvio. Fotos do Silvio com a família, fotos do Silvio sozinho, mas nunca vídeo, ele falando, né? Isso é que incomoda muito a gente, né? A gente incomoda no sentido que a gente se preocupa, a gente ama o Silvio, acho que tanto quanto a família dele, e tem gente que talvez acha até que ama mais o Silvio, né? E principalmente nós que trabalhamos com ele durante anos, né? O último Ultra Fã Imprensa que eu fiz com ele, ele estava ótimo, assim, ele meio que dirigiu o programa, ficou 3 horas e tanto em cena, em pé, não parou nem para fazer um xixi. Eu estava desesperado para fazer um xixi, eu falava para a Sônia Abrão, gente, ele não vai parar, não vai dar uma pausinha para a gente fazer xixi? Aí ela dizia, acho que não. Acabou o programa, ele ainda organizou a gente no palco para fazer as fotos, que ele gosta do mais alto, do mais baixo, ele no meio, né? E aí sempre ele fez aquela organização e tal, e estava tranquilo. Só que logo depois, uma pessoa da equipe Foi o ano retrasado, né? Acho que foi 21. Acho que foi, né? Que já, acho que já estava na pandemia e tal, né? Acho que foi isso, se não me engano, se eu não estou enganado. É. E ele, né? E realmente ele estava ótimo, né? Mas daí para frente teve esse comentário de uma pessoa da equipe, ele me contou isso, então a gente fica preocupado mesmo, né? É, a gente fica preocupado até porque a gente está falando de um homem, né, um senhor de 92 anos. Para vocês terem uma ideia, isso que eu vou falar agora, isso gera um impacto em muita gente. O Silvio nasceu em 1930. Vou repetir, o Silvio nasceu em 1930. E ele foi fazer muito sucesso aos 50 anos de idade, lá na década de 70 e 80. E ele até falou isso agora, né, já nos anos 2000 e tal, que ele foi fazer sucesso quando ele já estava, teoricamente, no fim da vida. Teoricamente, né? Porque o Silvio tem uma vitalidade. Gente, o Silvio com 80 anos, 85, ele fazia mais coisa no palco do que eu com 20. Então, assim, idade é apenas um detalhe nessa história pro Silvio todo. Porque a vitalidade, as ideias, a genialidade, a disposição, a energia é algo inexplicável. Ele ficou nas gravações do programa do Silvio, do que ele fazia, eles começaram a botar uma cadeira de acrílico retornável lá, aquela cadeira que fechava e abria para ele ali sentar. Teve uma época que de fato ele sentava, né, e tal, para poder ficar assistindo os vídeos. E aí ele parou. Ele falou, não, tira essa cadeira daqui, eu não quero mais. Isso, teoricamente, né, é ilógico, porque é um conforto para ele ali não ficar tanto tempo em pé. Mas não, ele não queria, né? Então, ele ficava muitas horas gravando em pé, poucas pausas para ir no banheiro. Mas nessa última gravação, ele fez várias pausas, tá? E aí eu vou falar para vocês de uma fonte que me contou isso na época, né? E aí não tem problema falar agora, porque já tem um ano, né, e tal, não sei o quê. Mas ele não lembrava as sequências, que é isso, é a mesma informação que o Leão tem, eu também tenho, porque muita gente viu isso, né? Então era uma quantidade enorme de gente que tava ali, né, que faz parte da equipe dele, e ficou marcado. Ele fez muitas pausas que ele não costumava fazer, ele pediu para sair e voltou algumas vezes, né? Ia pro camarim e voltava e tal, o pessoal perguntava se estava tudo bem, ele falava que estava tudo bem. E tem um determinado momento que vocês vão lembrar bem. Desse programa de setembro, acho que apenas um quadro ou dois foram exibidos, de fato foram ao ar. A Patrícia apresentou e aí no meio entrou esses dois quadros e depois ela finalizou o programa, porque ele não gravou o programa completo. E aí, por que ele não gravou? Porque o que me contaram na época foi que teve um determinado momento que ele pede licença de novo, vai até o camarim, vai microfonado, e o Silvio sempre tem uma pessoa que microfona ele, você sabe disso, né, Leão? Sempre tem uma pessoa que vai com todo cuidado, passa o fio ali, ele levanta o braço e tal, ele usa agora aquele microfone de lapela, enfim. E ele mesmo isso para todos nós, né, que fazemos televisão, né? E ele tem o Aguinaldo, que é o sonoplasta, mas tem o rapaz, o operador, que vai e põe o microfone. Exato. E aí, o desfecho dessa história foi que ele vai até o camarim, ele mesmo retira o microfone, o que já não é algo muito comum, deixa o microfone lá, sai do camarim e fala, tô indo embora, não vou terminar de gravar. E aí, né, ele ficou um pouco chateado, justamente porque fazia muito tempo que ele não fazia, então ele não lembrava muito ali quais eram as dinâmicas. E a expectativa foi que ele entrasse, né, no Teleton, ainda, né, acho que nas semanas seguintes, e ele também não apareceu. Então, é importante destacar também que ele só vai pegar Covid um ano depois. Ele só pega Covid depois de vacinado, já um ano depois, né, numa gravação que ele retorna. Então, tudo isso aí exemplifica que talvez o Silvio já esteja cansado de fazer o programa. É um ritmo muito puxado. Eu fico pensando, se eu tivesse que fazer isso hoje, eu tô com 28, se eu tivesse que fazer isso hoje, nossa, eu ia ficar muito cansado, Leão. 8 horas que costumava durar algumas gravações, ele começava às 10 horas da manhã e ia até umas 6, 7 horas da noite, muitas vezes sem parar. É um ritmo muito, muito intenso, né? Você imagina que, né, ele começou jovem, mas ele foi crescendo na carreira, né? Aí quando ele estourou mesmo, porque ele estava na TV Paulista, que virou Globo, né? E aí o programa dele aos domingos tinha 8 horas de duração, 8 horas, e que arrebentava de audiência e tal, né? Aí daí ele comprou o SBT, comprou a Record primeiro, depois comprou o SBT, né? Fez a TVS Rio. tal, depois conseguiu a concessão, né? E foi crescendo cada vez mais e virou, além do animador que já era famoso, o empresário muito famoso, muito respeitado e tal. Ou seja, ele foi num crescente. E nesse momento é uma época que o programa dele tinha, acho que de 8 a 10 horas de duração. Você imagina a loucura, né? E durante anos. E era ao vivo, né? Era ao vivo. Era ao vivo. Então é realmente uma loucura, né? É uma loucura, mas a gente espera que, de fato, tudo que a gente esteja falando aqui seja, né, só nosso achismo mesmo, e que Silvio, de fato, retorne aí pro ar. A gente gosta e quer vê-lo ainda no ar, porque é um dos grandes ícones e nomes da TV brasileira. E eu volto a dizer, a idade é apenas um detalhe, viu, meus amores? Os números que a gente acaba acumulando à medida que o tempo passa são detalhes. Tem gente que, se você pega a pessoa com 20, 30 anos, a pessoa estava horrorosa. Quando a pessoa vai ficando mais ali, né, nos 40, 50, 60, 70, vai ficando linda, vai ficando ajeitada, arrumada. Então isso é só detalhe. Tá? Eu acho que o Silvio ainda volta pro ar, eu espero que volte, e a gente espera ver ainda mais Silvio Santos na tela da TV brasileira, né não, Leão? É isso aí. Eu, especialmente, quero muito reencontrá-lo no palco. Meus amores, é o seguinte, o Splash Show tá terminando. Só uma última informação que eu não tinha dado. O SBT informou que o senhor Silvio Santos voltará no momento em que ele decidir. E atualmente ele está curtindo sua esposa, filhas e toda a família, informou a emissora pra Splash, tá? Essa é a informação aí pra gente fechar. Agora você fica com o Splash BTV ao vivo aqui no canal UOL, com o Marcele e seus convidados aí. Então aproveita pra continuar falando de televisão, muito assunto pra gente. Leão, beijos e até amanhã. Beijo, meu amor, dignidade.